Povo Barak questiona Covid-19 na identifica Timor-Leste. Tambarere testado emergência, Ture Mata, mas deteta positivo. Preocupação na rato russi deputada CNRT Carmelita Moniz, li russi plenária Quintane, venhira halau debate, extende estado emergência. Niera si concorda katak tem que foti medida adequado, ho di responde ba pandemia Covid-19. Responde ba pandemia Covid-19. Mas de medida adequada já tem, lá sempre tem que ler você estado de emergência, também tem caso, né, caso importado. E obrigado, mos, para o Presidente da República, também promulga até na lei de proteção civil, lei de leve que também usa, onde responde para a pandemia Covid-19. E a lei leva até tema mosca, e a situação atual leve que também declara em estado. Alerta, situação contingência e situação de calamidade. E da nebe que lá precisa atuá-lo. Primeiro-ministro Fulan tem que mais, né, mais Parlamento Nacional para atuar de curso, autorização para o Parlamento Nacional poder declarar estado de emergência. Lio você dá a mão para tem que usar o presidente tem que convocar reuniões para o Conselho de Estado. Polícia, liu-se burocracia, maybe medida adequada, la sempre liudet husi extende estado emergência, tamba caso ne importado. Deputada Nemos hato obrigado a Presidente da República, tamba promulga una lei proteção civil e lei idane bele usa ho di responde ba pandemia Covid-19. Nemos deputado bancada Fretelin, David Mandati Dias Tehan, la iha interesse politica ba extende estado emergência. Maybe ho preocupação o isa bele evita atu povo la bele sofre tang dala ida ba moras ne. Atari, kita bele rona, hau fiat na tapat na acontece duni, mai ga acontece menti dene hane se irunia o itu anfali. Ia o hospital ne bara, tene meni usira bara, apesar de sire iha, se minha opções de simpatia a determinadas correntes políticas, mas sire ne bara ne be serviço iha, quando deve vincular ao combate à pandemia idane. Hatan ba questão ne ministra Saudi Mario de Tedehan, perguntas ne la precisa husu, tamba quando positivo ne positivo ona. Sira la buka atau manipula buat rumah, maybe ne depende ba emasira ne beta mamai Timor. Guilhermina Franco, Dominga Soares, STL News.